Bom dia, Jardim 2. Bom dia para toda a família, bom dia para as mamães, para os papais, né? E eu quero lembrar que os papais que não buscaram a lembrancinha na escola pode estar indo procurar a escola, tá bom? Foi uma homenagem singela, mas de coração, tá bom? Que a escola Pedacinho do Céu fez para os pais, tá bom? E essa semana passada, Dia dos Pais, trabalhamos o papai. Essa semana nós estamos trabalhando a letrinha F. Como é que faz a letra F? Vamos fazer ela aqui no quadro? Olha só. A letra F é muito facinha. Ela faz um pauzinho, um em cima e um embaixo. Olha só. A letra F. E então, essa semana nós vamos estar comemorando um dia muito especial, o dia do estudante, que vai ser amanhã, porque hoje é dia 10, 10 de agosto. Amanhã, dia 11, não vai ter aula, porque é o dia do estudante. Olha aqui o dia 10, vamos estar contando os números até 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá bom? Esta semana, como a tia Karina falou, nós vamos ter tarefinhas. Vamos ter três tarefinhas por dia. Amanhã não tem aula, por isso que a tia Karina está passando mais tarefinhas. Mas aí as mamães podem estar fazendo dia. Amanhã não tem aula, por isso que a tia Karina está passando mais tarefinhas. Mas aí as mamães podem estar fazendo amanhã, né? Às vezes vai ficar muito puxado, que amanhã não tem aula, né? Vai ser feriado, então as mamães podem estar trabalhando junto com as crianças. Então, a letrinha F dá para escrever muitas palavrinhas. Quem que lembra do poeminha de Vinícius de Moraes que vocês estudaram ontem? Vamos estar lembrando? Olha só. Quer ver a foca ficar feliz? Ponha uma bola no seu nariz. Quer ver a foca bater palminhas? Como é que a foca bate? É dar a ela uma sardinha. Quer ver a foca comprar uma briga? É espetá-la bem na barriga. Esse poeminha dá pra gente decorar. E para hoje, na página 68, vocês vão estar completando as palavrinhas com a família silábica. Olha só. Que objeto que é esse? É uma faca. A tia Karina colocou só o final da palavrinha. Esse aqui é o feijão. Fé. Então vocês vão ter que procurar. O fá, fé, fi, fó, fu. Fita, né? Fumaça. Fogo, tá bom? Depois que completou as palavras com a sílaba da letra F, vai estar formando a palavrinha foca. Formando a palavrinha foca. Olha só, vocês vão estar formando a palavra foca com as letras faltosas, tá bom? Complete a palavra foca com as letras que estão faltando e, em seguida, escreva dentro do círculo o número de letras da palavra foca que a tia Karina escreveu ela aqui, tá bom? E na página 70, essa tarefinha, vocês vão estar ligando as imagens à sua palavra. Aqui você vai precisar de bastante atenção das mamães estarem ajudando vocês, tá bom? Olha só, o que essa figura é? É uma foca. Então você vai procurar aonde é que está escrita a palavrinha foca e vai estar ligando. E aqui, é uma bola? Onde será que está escrita a palavra bola? E vai ligar, tá? Para isso eu preciso bastante atenção, lembrar do som das letrinhas e falar o somzinho para estar lembrando, tá? A inicial das palavrinhas, tá bom? Isso aqui são as palavras que vocês usaram para completar o poeminha de Vinícius de Moraes. Lembra o poeminha que a tia Karina falou? Então, para hoje, terça-feira, tarefinha é essa. Amanhã tem mais. Um beijo para vocês e até quinta-feira, porque amanhã, quarta, não tem aula, tá bom? Um beijo e até quinta-feira. Tchau!